All right, what's up, learners? Júlio Silveira aqui, sou professor de inglês online, o mensageiro da brigagem. Sejam todos bem-vindos para mais uma live. Eu sempre falo que as nossas lives são ao vivo, em tempo real. Algo incrível. Vamos aqui testar o meu som, tá? A minha imagem, se vocês estão me ouvindo e vendo bem, tá bom? Então, se tiver tudo certo aí, me dê o seu OK. Me dê o seu OK, se todos estão ouvindo e vendo bem, please. Coloca o seu OK aí. Estou com uma cara de sono, né? Cara de cansaço, eu acho. <laughs> então temos aqui com a gente, a, okay. oi? Ok. A Valdinha está aqui. Hello, hello, teacher. A Drica por aí também está aqui. Hello, good evening. Ludmila is also here with us. A Ana Julia. Oh, Ana Julia. Deve estar cansada de ouvir isso, né? Lucas Duque. Welcome, Lucas. Uh, Maisa Mendes, okay. Uh, Deft, okay. Rodolfo is here too. Good evening, Guilherme uh, Dar, Darlison Santos. Thank you so much, man. Thank you. <laughs> Valeu, cara. Uh, Lohana says, okay, Junior, okay. Edna is also here with us. Hey, See that too, okay. Mensageiro da viagem, okay. Uh, Ivani Moreno também, ok, acho que eu falei certo seu nome, né? Aline Almeida vai moderar a live pra gente, né? Aline é a nossa nossa moderadora oficial, então todos aí podem cumprimentá-la. Uh, Ludmila, já falei, a Rena Rena Lei, welcome, Hana, she's always here. Uh, Adibel de Paula, yeah, welcome back, Larissa too, ok. Tudo certo, tudo bom, tudo, tudo the best, ok learners. Uh, and also Daniel, Daniel Facundo is here. Hello, good evening. All right learners, vamos lá. Na aula de hoje nós vamos aprender a falar sobre você mesmo, tá? Uh, muitas pessoas podem achar essa aula básica, mas eu garanto que você vai se surpreender bastante e mesmo você que acabou a luz. Uhum. E que acabou a luz e que tem uma bateria lá no meu quarto. Se você puder tirar, e mesmo não acabou a luz aqui, mas enfim, a Lini vai, a nossa moderadora, vai ajudar a trocar a luz. <laughs> oh my goodness, just a moment, ok. E mesmo que você é, já tenha algum conhecimento do inglês, mesmo que você já tenha algum conhecimento do inglês e acha que essa aula vai ser básica, só porque você vai aprender a falar sobre você, você vai se surpreender bastante, porque eu não vou simplesmente ensinar palavras. E sim... Aê. Nossa, agora tá demais. Tá parecendo um fantasma aqui. Fiquei cego. Tô... É bom, né? Aê. Porque, uh, como eu ia falar, <laughs> mesmo que você já tenha conhecimento do inglês... Essa aula vai surpreender você porque a gente vai falar sobre preposições, é, vocabulário, e eu vou precisar muito da ajuda de vocês nessa aula. Posso contar com a ajuda de vocês? É uma aula que eu bolei para rolar uma interação, uma participação. Então, todos estão prontos? Are you with me? Então, papel e caneta na mão, ou se você tem um bloquinho de anotações aí no seu computador, no seu celular, já separa ele para você fazer essa aula com a gente. Combinado? Então, vamos lá. Vou compartilhar a minha tela com vocês aqui. Share screen. OK. E aí, vocês estão vendo a minha telinha. E o Spark já falou? Então, vamos lá, pessoal. Uh, essa aqui é a aula 26. Vamos aprender a falar sobre você em inglês. Informações pessoais, coisas que você gosta de fazer, que você tem, que você. Quer fazer, seus planos futuros. A gente vai aprender muito sobre isso hoje. Então, ah, lembrando que esse material aqui, que eu vou acompanhar, né, que vocês vão acompanhar junto comigo, ele está disponível no meu canal de, de estudos no Telegram. Então, o link está aqui embaixo na descrição, tá? Clica lá, se eu não me engano, eu acho que é o primeiro link. Vocês vão poder baixar o material e acompanhar essa aula junto comigo. Fechado? Vamos lá então. Uh, personal information. No inglês, a gente usa essa esse I'm para muita coisa. I'm. Isso nada mais é do que I am, só que na hora que você contrai, né, você tira aquele aquela letra A do M e vira um apóstrofo. Então, I'm é mais informal, é mais descolado, é mais comum, né? Então, I'm I'm que tem dois significados ou pode ser eu sou ou eu estou eu sou ou eu estou esses dois significados e como que você vai saber se é ser ou estar vai depender do contexto então por exemplo I'm junior cada informaçãozinha dessa que eu coloquei pode ser usada para formar uma frase com o I'm então aqui eu tenho one two three four four sentences four Quatro frases que pode, podem ser formadas tudo com o I'm. Então, sem informação pessoal, a gente vai colocar aqui e eu conto com vocês agora nos comentários para se apresentar, falar essas informações, né, trocar as minhas informações pelas suas. So, here we go. I'm Junior. Eu sou, né, Junior? Não posso falar que eu estou, Junior, né? Eu sou. Então, aí você já entende que I'm, nesse contexto, com o Junior, significa ser, porque eu sou. I'm junior. I'm 36 years old. I'm 36 years old. Yeah, I'm getting old learners. Yeah. But I look like 30, right? Yeah, I'm 36, but I look like 30. <laughs> so I'm 36 years old. E é uma dica básica, mas muita gente ainda se perde um pouco na hora de falar de idade em inglês, usando o have, mas atenção que não vamos usar o have para idade. Mesmo que você P pergunte, Júnior, have não significa ter? Sim, have significa ter. Mas quando você fala em idade, você não vai usar esse have. E sim, o to be, I'm. Em inglês, as pessoas não têm a idade. Elas são tantos anos velhas. Entende? É, esse é o pensamento dele, deles. Então, é como se eu falasse assim: eu sou 36 anos velho. Tá bom? I'm 36 years old. Nesse caso aqui, I'm married. I'm married. Eu sou casado. I'm married. Júnior, se eu sou solteiro, divorciado, desquitado, se eu sou enrolado, como é que fala? Calma, eu já vou ensinar para você, meu querido. Lani. Calma, calma aí. E a última informação, I'm a teacher. I'm a teacher. I'm a teacher. Eu sou professor, eu sou um professor. São quatro informações pessoais minhas. Formei quatro frases começando todas elas com I'm, ok? E agora é a vez de vocês. Vou colocar aqui, ó, personal information com os espaços para vocês completarem aqui nos comentários. E é aí que eu vou pedir a ajuda de vocês para uh, co colocarem as suas informações. Então, I'm, coloca a frase certinha, tá? Por extenso, tudo certinho, certinha, as quatro frases e eu vou lendo aqui com vocês. I'm junior. I'm 29 years old. I'm 10 years old. I'm 15 years old. I'm married. Se você é casado. I'm single. Se você é solteiro ou solteira. I'm divorced. Divorced. Se você é divorciado, divorciada, desquitada. Ok? Se você tá de rolo com alguém, ou enfim, tá pegando alguém, pode falar que é single, tá? Porque afinal de contas você não tem uma relação certa com a pessoa, né? Então você ainda está solteiro. Solteira. E na hora de você usar a profissão, aí você vai ter que escolher ou o artigo A ou o artigo N. Ambos significam um ou uma. Só que você vai usar o A antes de sons de consoante, né? Palavras que iniciam com consoante. E N antes de palavras que se iniciam com som de vogal. Alright? Então vamos ver aqui nos comentários de vocês uh, as suas frases. E é por isso que eu vou uh, minimizar aqui e, e abrir a, a janela para ver os comentários, tá? Então, eu vou par parar um pouco aqui ó, o compartilhamento da tela para divulgar aqui as respostas de vocês, ó. I'm Giovanna. I'm 56 years. Uh, Bern Bernadette, você coloca é, o old junto com o years, Tá bom? Então, na hora que você for falar, coloca assim, ó. I'm uh, 56 years old. Ok? Então, uh, quando a gente coloca a idade, a gente sempre coloca years old junto. A gente não pode parar no years, tá bom? Years old. É tipo falar assim, eu sou 56 anos velho, né? Tem que ter esses dois, esse parzinho aí, ok? Vamos aqui. I'm Luana. I'm 33 years old. I'm single. I'm a, não sei como falar, contadora em inglês. Contadora. Vamos Aí eu, eu, eu aconselho vocês a fazerem o seguinte. Se você não sabe o significado da sua profissão em inglês, né? E, e, enfim, ou, ou a idade, né? Enfim, aí eu aconselho vocês a usarem o word reference. Word reference é um dicionário bem legal. Eu já divulguei aqui outras vezes. E eu vou colocar aqui um exemplo de como que ficaria caso vocês não soubessem uma palavra em inglês, ó. Então, ó, vocês estão vendo aqui a minha tela, ó, contadora ó, accountant. Accountant, com dois Cs, né? Accountant. Então a gente vai voltar lá na página e aí você coloca assim ó. Account. Accountant. E quando você coloca accountant, Accountant começou com a, com a letra A, né, com som de vogal. Então, vai ficar an accountant, an accountant, ok? Vamos ver aqui. Uh, one, to year, Cardoso. I'm one, to year, one, to year. <laughs> Nome diferente, hein, cara? I'm 46 years old. Very good. Let me see. I'm Nathan, I'm 24 years old, I'm single, I'm bank officer. Aí, Nathan, você coloca o A, o artigo A, antes do bank. I'm a bank officer, tá bom? Porque quando você fala de profissões, você fala que você é um professor, é uma secretária, é um motorista, tá? Porque aqui no português a gente fala, né? Ah, eu sou professor. A gente pula, né? A gente não fala um professor. Mas no inglês você precisa colocar. Eu sou um ou eu sou uma. E aí é a profissão. Por isso que é importante usar o artigo A ou N, tá bom? Olha a Adri aqui, ó. I'm Adriana. I'm 38 years old. I'm single. I'm an assistant accountant, é, assistente de contador, contador, contadora, né? Contabilidade, algo desse sentido. Ok. É, Nathan, já falei aqui, muito bem. I'm Leandra. I'm 15 years old. I'm single. I'm student. Aí é a mesma coisa, tá, Rena? É, Leandra, Rena, Rena, Rena nome artístico. Aí você coloca I student. I'm a student. Porque estudante é uma profissão, não é remunerada. Poderia ser, né? Mas sempre antes das, das profissões, a gente coloca o A ou o N. Ok? I'm Manuel. I'm 16 years old. I'm single. I'm a student. Very good, Manu. Very good. 16 years old and she's a student. Uh, Luana. She said. Ok, Junior. Thanks. Ah, uh, Miriam. I'm uh, Mar Mariana. Deve ser a conta da mãe dela, porque, ó, I'm, 12. I'm 12 years old. I'm single. I'm a student. Colocando o artigo a e o n, tá bom? I'm a student. All right. Let me see here more answers. F. Silva. I'm 46 years old. Okay. And one more here. I'm Regina. I'm I'm 36 years old. I'm single and I'm I'm a student now. Mesma coisa, tá? Colocando o a antes do, da profissão. Então, é, o que, que a gente percebeu aqui? Por mais que seja uma frase é, básica, a, a gente ainda é, com, consegue se enrolar em alguns pequenos detalhes, né? Como, por exemplo, o uso do artigo, a e an, antes das profissões. Então, eu vou voltar aqui, learners, para vocês verem a minha tela. Ó. É, aqui. Um, aqui, na hora que você fala profissão, I'm a teacher, I'm an astronaut, sei lá, I'm an English teacher, colocando a o artigo a e o n, OK? Todos anotaram isso daí? Todos pegaram o uso do artigo? E mais um detalhe, quando você estiver falando de idade, você precisa colocar o old junto com years, tá? Usando o parzinho ali, years old e o artigo com a profissão. OK? Se eu não li o seu comentário, não se preocupe, eu vou ler porque tem muitas outras é, frases aqui para a gente fazer. Quando você fala de você, além das suas informações pessoais, você vai precisar falar de coisas que você tem ou que você não tem. São as possessions, possessions, né? Possession é, as, é a, a posse. E aí a gente vai usar o have, have, que literalmente significa ter, tá? I have, I have a wife. I have a wife. She's right there, looking at me. She's in love with me. She loves me, and I love her. Oi? We love each other. We're happy. We are a happy family. It's <coughs> I have a wife. I have. Posso formar quatro frases aqui. Oh. I have one brother. I have one brother. And two sisters. I have one brother and two sisters. Yes, learners. It's true. I have a degree in marketing and advertising. I have a degree in marketing and advertising. Eu disse quatro frases, né? Que são três. Mas eu posso falar mais uma. I have a dog. Pronto. I have a dog. Então, tenho uma esposa, um irmão, duas irmãs, e eu tenho aqui é, formação. Eu sou formado. I have a degree. Se você é formado em alguma coisa, e aí você coloca a especialidade. Eu, no caso, sou formado em publicidade e propaganda, marketing and advertising. Que coisa, né? Pois é, essa é a minha formação. E, e aí, depois eu fiz o curso de inglês, né? Treinei, estudei inglês, estudei lá fora, inclusive, e aí virei professor. Que coisa, né? <laughs> e agora as suas informações. I have, I have. E aí, mais uma vez, atenção para o uso do artigo A e N, tá? Um ou uma. E você coloca tudo que você acha que é legal falar para uma pessoa que você está conhecendo que você tem, né? Sua família, seu marido, sua esposa, namorada, namorado, cachorro, ou sei lá. I have a car, I have a house, I have an apartment, né? Então eu vou voltar aqui nos comentários e mostrar, e mostrar né, algumas das suas, das suas frases de exemplo. Então, let's go to your comments. I, oh, Hannah, I have three brothers and two sisters. I have three brothers and two sisters. Ó, oh, família é grande também, hein? I have a deg degree in tourism. Regina, I like, like Aline. A Aline also has degree in tourism. Um. Oh, voltei, Alana. <laughs> I saw here a comment. Anna Jessica, I'm Anna Jessica, I'm 28 years old. I'm single and a personal shopper. Oh, personal shopper, Aline. We have a personal shopper here. So you can talk to her and then you can, you know, schedule a day so you guys can go to the mall. Anna Jessica, yeah, she's a personal shopper. Entre em contato com a Aline, Jessica. Ela adora essas coisas. Uh, Larissa, I don't have a husband. I have three sisters. Né? Faltou só essezinho aí. I have three sisters. I have a degree in law. Ó, oh, temos aqui uma advogada. Então, se alguém precisar de uma uma lawyer aqui para livrar de um processo, né, para enfim, fazer separação, que hoje está bem alta, né? Talk to Larissa, ok? Ó, oh, Larissa é a the best lawyer ever. Um, I, have, I have two brothers and one sister. Aí, Josinete, você dá uma arrumadinha no corretor, né? Deve ter saído errado aí no celular. Two brothers and one sister. One, one tweer. I have a wife and three children. Very good. Three children. Lembrando que children é, significa crianças, né? É o plural de child. One child, two children e por aí vai. I have a mother and one sister, uh, Ana Jessica, or personal shopper here. Francisco tá, tá dando risada aí, não sei do que. Bernardo, Sap... É, sa. as vezes eu penso que o pessoal tá me zoando. Sapingala. I have a girlfriend. Aí você coloca junto, tá? É, Bernardo, girlfriend, tá? I have two brothers and one sister. I have a degree in business management. Ó, oh, business management. Garoto. Brilhagem total. O Jefferson dos Santos. I have, I have two sisters. Aí, Jeff, você pode tirar o A, tá bom? Porque quando você usa é, plural, a gente não usa A e nem N. Já vou dar um exemplo aqui, tá bom? I have six dogs. I have a degree in tourism. Nossa, muitos turismólogos aqui. I have two brothers. Ne, só coloco o s, tá bom, Gil? Uh, brothers and two dogs, uh, two dogs and one cat. Tá? só arruma aí. Tira o tá, e coloca o s no brothers. I have one sister and three brothers. All right. Oh, and one more comment here. I don't have a wife. I have one brother and one sister. I have a degree in. Uh, IT, very good. I have a I have one dog and one cat. I have a daughter. Oh, Jose, you have a daughter. Say hello to your daughter. And one more here. I'm Tatiana and I have two siblings. Uh, I have a degree in graphic designer. She's a designer. Very nice. Uh, eu disse que ia explicar né, a questão do, do plural. Eu acho isso bem importante. É, quando a gente utiliza. W Artiguai in eu vou compartilhar minha tela aqui, beleza. Então, ó, uh, I have I have a I have a dog. I have a dog. So in this case, it means that I have one dog, just one. But Alini decided that Luigi needs a, a brother. And uh, Ali buys another dog. Let's suppose it's just, a, just an example. No, you you cannot buy another, another dog, Ali, please. He needs a brother, I know, but he has us, so we are enough. Aí <laughs> outro cachorro, então temos cachorros aqui. Então, oh, I have uh, two dogs. I have two dogs. Se eu tenho dois, é, eu já coloquei a quantidade aqui. Eu não posso falar, por exemplo, I have a dogs. Porque a significa um ou uma. Um ou uma. Singular, né? A partir do momento que ele dê, a frase deixa de ser singular, a gente não usa mais o a e nem o n. Aí a gente coloca a quantidade. Então, I have two dogs, I have three dogs, I have four dogs. E por aí vai, ok? Então a e n somente em frases no singular, singular, ok? Deal? Got it? Very nice. Façam as anotações aí, tá? Anota isso aí que é bem importante. Show de bola. Uh, I have five dogs, Milene Rodrigues. I have five dogs. I have degree, degree in IT. Wow. Let's move on. Vamos continuar aqui porque tem mais informações pessoais é, de vocês. A possession você falou para mim todas as frases é, em afirmação, na né, afirmativa, e agora temos as negações. Quando você usa uma negação com have, você usa o don't. Don't. O don't é como se fosse o não. Ele é o não no, no presente. Ou seja, eu não tenho. I don't have, don't, don't, I don't. I don't have a cat. I don't have a cat. Eu não tenho um, um gato. I don't have a cat. I don't have kids. I don't have kids. Percebam que cat foi um só. Então eu coloquei um né, na frente. O A. Kids, plural. Então eu não coloquei nada na frente. Tá? Eu não posso falar uma crianças, né? Ou. So i don't have kids i don't have an umbrella yeah believe me i don't have an umbrella so when it rains i always get wet because i don't have an umbrella i don't, have umbrella. I don't. you have but you have you have an umbrella but i don't and i don't have a motorcycle i don't have a motorcycle and i don't like it i think it's very very dangerous yeah, Aline likes motorcycles, but you like just that Viz brand. Viz yeah, you like Vespas, No, but you like another brand, Harley Davidson. Davidson, Harley Davidson. Davis. Yeah, but she doesn't have. She doesn't have a motorcycle. Not yet. <laughs> <laughs> she said not yet, <laughs> but she wants to have. So this is her intentions. So she will have a motorcycle. I'm not sure because I'm, I'm going to be so afraid of. You know, an accident or something. I won't let her buy a motorcycle. No. Então, and you guys. How about you? Please tell me what you don't have. Vamos praticar aqui o que a gente não tem. Lembre-se: plural e singular, artigo A e N. Então vamos voltar aqui para os comments. Um, let me see. I don't have a dog. I don't have a motorcycle, a Hannah. Okay, uh, I don't have an iPhone, Isabel. Here, I don't have an I. I don't have an iPhone either. Look, my phone is uh, Samsung. Samsung <clears throat> iPhone is just for rich people. Just for, <laughs> just for rich people. And if you have an iPhone eleven Mac, Max Pro Max, I don't know. If you have this kind of phone, you're very rich. You're like a millionaire. About this year, I don't have a dog. <laughs> um, let me see. What's uh, I don't have a negative negative sentences. Okay, learners. I don't have dollars. <laughs> yeah, I don't have dollars either. I don't have dollars. Uh, I don't have a clue. Never mind. I don't have a clue. I don't have a clue. Tipo não faço ideia, né? I don't have a TV in my room. Yes, Mariana, she doesn't have a TV in her room. Very good. Yeah. We should never put a TV in our rooms because it's hard to fall asleep when you are watching TV, you know? Uh, Emily Nóbrega, I don't have a cat. I don't have kids. I don't have an uh, air fry. <laughs> like you, Aline. She doesn't have an air fry. It's very important. I don't have a car, but I intend to buy. Yeah, you intend to buy a car. W which one? Which one? Tell me. BMW, uh, Peugeot, Honda. Let us know. I don't have a cat. I don't have a gym. Rodolfo, <laughs> I don't have a gym. Okay, man. So you work out, huh? I can see through your picture that you work out. Um see um I don't have I don't have a cat. I don't have cats. I don't have a car. I don't have kits. Okay, Jefferson. Pode colocar o aí, né? I don't have a cat. I i show you bola. Uh, Gil Tubi. I don't have a sister an iPhone me do my um iPhone, professor. <laughs> it's very expensive. I cannot donate an iPhone. Então assim, ó, I don't have a sister, coloca o A antes do sister, beleza? E uh, an iPhone. Aí, antes do iPhone, é o artigo an, ok? Porque começou com um som de vogal, então utilizamos o an. Aí se começar com um som de consoante, usa o A. I don't have a million dollars, <laughs> ok? Um, José Alves, qual a diferença entre usar o one e o a? Por exemplo, I have a sister, I have one sister. Nesse contexto, a diferença é zero. Não tem diferença. É, é tipo igual no português. Eu tenho uma irmã. É, eu, eu posso ter, tipo, três, quatro irmãs. Mas eu posso falar assim, ó, eu tenho uma irmã que ela gosta de dirigir de madrugada. Sabe? Então, é como se você... É, Fala-se de uma pessoa específica, talvez Agora, eu tenho uma irmã é, Em Minas Gerais Eu tenho uma outra irmã em Campinas Aí você tá contando, né? Aí você usa o one Então, na verdade, a diferença, é né, Traduzindo, nenhuma né, é, Só vai mudar realmente o numeral Se você, por exemplo, fala de uma outra terceira Segunda, terceira irmã, tá? Mas nesse contexto é igual, a mesma coisa Tá bom, José? Um, And I don't have animals. I don't have a girlfriend yet. I don't have money. <laughs> okay, Mundo Gamer. Nice, nice, picture, nice picture. All right, learners, let's go back to our screen. I don't have, and also, yeah, I don't have. Vocês já completaram aí. E também, quando você fala sobre sobre é, informações, as suas informações, também vamos falar de place where you live. Uh, lugar onde você mora. Place where you live. Então, uh, se for uma entrevista de emprego em um inglês, se você estiver conversando com uma pessoa uh, de um outro país, enfim, vocês estão trocando informações pessoais, uh, você vai acabar falando coisas de você e também o lugar onde você mora. Isso é batata! It's potato. <laughs> que zoeira. Então, I live, eu moro, eu vivo. E atenção na hora de completar a frase, porque isso influencia em preposição, né? enfim. I live in São Paulo, Brazil. Então, eu moro, eu vivo em São Paulo, Brasil. E aí, tanto faz você colocar cidades, cities, uh, countries. I live in Minas Gerais, I live in Belo Horizonte, I live in Rio de Janeiro, I live in Argentina, I live in Paraguay, I live in the US. In é a preposição que você vai usar antes de estados, cidades, países. Ok? I live in. E quando você usa with, with, que é com, é porque você mora com alguém. I live with my wife and my dog. So this is my case. I live in São Paulo with my wife and my dog. Um, if you uh, live in a house or in an apartment, you can also use the same preposition in, yeah. In my case, I live in in, a, in an apartment. Yeah. I used to live in a house before. Before I get married. No, actually, before I get married, I used to live in an apartment. And before it, I used to live in a house. Yeah, I've always lived in a house. Um, but in 2014, I moved to an, an apartment and I loved this experience. But sometimes I wish to live in a house again, you know, because of my neighbors, they walk uh, here over my head, you know. My neighbors from the other floor and sometimes I I get I get crazy with their noise. You know. Well, but anyway, I like the view. My view is great. This is one of the advantages of living in an apartment. What about you guys? Let me know. Place where you live. I live in a house, in an apartment, I live in Sao Paulo in Brazil. with my mom, with my brother, with my dog, or I live alone. Morar sozinho não precisa de preposição. É só você colocar direto se você mora ou não. Então vamos ver aqui os seus exemplos, Laranjas. Let's check your examples. Here we go. Let's check here your comments. I live in Paraná, Brazil. I live with with my I live with my husband, né? Uh, acho que você quis dizer husband, né, é, Lu? Dá uma arrumadinha aí. I live with my husband uh, and my dog. Talvez, né? Acho que você queria dizer isso. Ó, oh, Aline. I live in São Paulo with my husband and my dog. Ok, Aline. tudo essa Aline, viu? Uh, I live in Rio de Janeiro with my wife and my dog and my chickens. Ó, oh, chicken. Vitor. Vitor, já bateu um papo comigo aí. Já trocamos ideia ao vivo. <laughs> nosso aluno do curso, de Junior Silveira. Um abraço para você. So you have chickens. How come don't kill them? Okay, let them leave. Let, let them leave, please. <laughs> let them leave. Don't fry our chickens. Shandy, hey, Shandy, what's up? I live, uh, I live on Earth <laughs> in Ceará. Okay, Hannah, I live in Maranhão, Brazil. I live with my parents and my cat. Very nice. Gabi Vieira, I live in Curitiba. Oh, it's a beautiful place. Beautiful place. So many people here. Uh, Andre Neri. I live. I live in São Paulo with my mom and father. All right. Henny, uh, I live in Campo Largo. I live with my children, my cat, and my dog. Nice. Mariana said. I live in an apartment on uh, the third floor. I say coloco the now. It's do third on the third floor. Nice on the third floor. floor. I live in Barão de Cocais in a house, but I'm from Ouro Preto, City. Very nice. You e detalhe, pessoal. Ouro Preto. Ouro Preto. Yeah. You've, you've been there before with your mom. Mm -hmm. It's in Rio de Janeiro, right? Minas. Minas. Okay, my geography is terrible. <laughs> <laughs> so how, how did you like? I loved it. You loved it? Yeah. Should I go there and have great moments? Mm -hmm. Okay. Um É um detalhe importante que quando você fala nome de cidades, países, vamos colocar assim, né? Cidades, nesse caso aqui. Você não vai traduzir, tá bom? Por exemplo, é ouro preto, você não vai falar, sei lá, é, black, black gold, ou alguma coisa assim, dark gold. Mantém o nome da cidade, tá bom? E a mesma coisa de endereços. É. Como eu sempre dou exemplo, né? Imagina um carteiro pegando a sua carta e falar, ah, o endereço é Rua das Flores. Aí você vai lá e traduz Street Flowers, Flowers Street, sei lá. Ele nunca vai achar, né? Então os nomes de ruas não, se tradu não, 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 não vamos traduzir, nomes de cidades, né, estados. É, mas aí você me pergunta, né? E, então por que você coloca Brasil com Z ou Germany, né? que não mantém mantém o nome dos países, né, de algumas cidades é, da língua daquela da, daquela nacionalidade. Isso acontece porque é uma adaptação, né, que fizeram para expor a cidade ou o país para o mundo. Então acontecem algumas adaptações, mas não quer dizer que isso, isso va va vale para todos. Então, por exemplo, você pega aí uma Nova York, né? Nova York a gente adaptou para o português, né? Nova York. Mas New York City, Londres, London. Então, algumas cidades vão tendo adaptações. Não é porque é, tipo, tradução, entende? Não é a tradução do nome, e sim é adaptações, tá? Uh, more examples. I live in São Paulo, Brazil with my parents. Ok. With your parents. Parents, boa observação, são... Um, é, tipo, uh, your father, your mom, your mom and your father. <laughs> so your parents. Quando você fala de parentes, se referindo a primos, um, que mais? Neto, bisneto, uh, tio, tia, nesse caso, não são parents, tá? Uh, e sim relatives. Relatives. Eu vou até colocar numa tela separada aqui, ó. Ó. Oh. Parents. É tipo your mother and father. Aí, parents, né? Pais. E quando você fala relatives. Oops, aí você tá falando sobre todos os outros membros da sua família sem ser seus pais e sua, e sua mãe, né? Seu, seu pai e sua mãe. Então aí entra brothers, né? Entra sisters, entra cousin, entra niece e por aí vai. Grandmother, oops, grandmother, grandfather e por aí vai. Então não vamos confundir parents, pais e relatives, todos os outros membros da família. Junto e misturado. Ok? Yep. All right. So, let's move on. Oh, I live in Santos, Brazil. Tamiris. Oh, Tamiris, a moça do cabelo bonito que eu falei para você, que você quer pintar o cabelo igual dela. Tamiris né? um, I'd like to live alone. <laughs> Gabriela, I'd like to. It's a, it's a very good experience, Gabi. It's a very good experience. You should live alone. I think everybody should live alone at least once. So you can live for a while. No, I can't. And I can't not anymore. <laughs> <laughs> Alini has never lived alone. No. But you would like. Uh, what would alone you say? Home and by myself. Hmm. What do you mean? Alone pode ter uma conotação triste. Ah, verdade, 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 aonde, verdade, é. Que eu de boa. Verdade, verdade. Aline falou uma coisa legal é bom aqui. Saber a diferença, é legal, é legal que a Aline falou aqui que eu vou compartilhar com vocês. Ainda bem que a gente tem uma moderadora aqui para me lembrar, né, de algumas coisas. É só um detalhe. É, só um detalhe. Mas eu acho interessante que quando você fala I live alone, pode ter uma conotação é, triste, né, dependendo de como que você fala, é, enfim, há é um aspecto de, sei lá, solidão, né, e você, dependendo como você fala, né, como eu falei, mas você pode colocar assim, ó, by myself, I live by myself, e literalmente significa eu, vivo, eu, eu moro, né, eu vivo sozinho, <laughs> tipo, eu e eu mesmo, né, então, é, dependendo da conotação do tom de voz que você usa, da situação, pode parecer meio solitário, meio triste falar I live alone. Então, você pode usar I live by myself, que também vai ser compreendido, né? Tipo, ah, o cara mora sozinho, tá de boa. A mina aí tá de boa, tranquilo. Alone by myself, ok? Isso me lembrou de lonely, é, loneless. Legal fazer uma aula disso aí num dia. Uh, ok, let's move on, learners. Tem aqui, eu vou compartilhar minha tela, ok. E vamos para a próxima parte de informações pessoais. Quando você fala do seu trabalho, Your job. Your job, yeah. Quem não trabalha aqui, não se preocupe, logo vai poder falar essas frases tranquilamente. I'm sure about it. E se você trabalha, atenção. Porque vai influenciar se você disser o nome da sua empresa ou não no uso de preposições. Então, ó, I work. Eu trabalho. Se você menciona o nome da empresa, você pode usar a, a preposição at ou a preposição for. I work at Júnior Silveira. Esse é o nome da, da minha empresa. Né? ou I work for Junior Silveira. Mas eu posso falar I work at Apple, I work at IBM, I work at Samsung, I work at uh, IBM, I work at Honda. E o nome da sua empresa. Se você é, trabalha em uma empresa e você não diz o nome dela, aí você muda a preposição. Você vai usar a preposição in. Como por exemplo. Você me sentiu. Como chamar aquele filósofo? Como por exemplo, eu me senti aquele Cortella, Cortella falando. Então, ó, I work, I work in an English school. Por exemplo, eu trabalho em uma escola de inglês. No caso, eu não citei o nome da, da, da empresa, e sim o, o ramo, né? a atividade que ela, que ela trabalha. Então, quando eu não digo o nome da empresa e somente a área, eu uso a preposição in. Tá bom? I work in an English school. I work in a company. I work in a supermarket. I work in a, in a technology company. Something like that. Ok? Então, por isso que é importante se atentar ao que vem depois do work, se é o nome da empresa ou se é somente a área que ela atua, okay? E uma outra, um outro detalhe aqui é que quando você usar o as, né, I work as, é, esse as significa como, mas não como de comer, tipo eat, né? Não, é, de, é tipo a, a função, né? Eu trabalho como um professor de inglês. Eu trabalho como um professor de inglês. I work as an English teacher. Okay? I work as a secretary. I work as a I don't know uh, manager. I work, I work as a teacher. I work as an astronaut. <laughs> e aí, mais uma vez, puxando o detalhe para o artigo IN, que vai vai ser. É, você vai usar um ou outro dependendo né, da palavra que você vai colocar depois. Então, vamos testar aí. Uh, vamos, na verdade, ver o que vocês fazem. What do you do? Do you work? Where do you work? Please let me know. And also, don't forget to use uh, an uh, s, okay? Uh, at or for an s. Let's check your answers here. Um, uh, now I am retired. A Suzy Castro está aposentada, então I am. Retired, tá? Só coloca o M, aí depois o I, tá? Beleza. Se você é aposentado ou aposentada, I'm retired. I work for CBC. I work as a travel consultant with Jefferson. Very good, CBC. Um, I work as a history teacher, Lucas Duke, history teacher. Oh, talking about history. Aline um, and I watched um, Versailles, Versailles, and we were like, wow crazy about the French uh, history explain what oh yeah it's a Netflix series series called Versailles Versailles it's on Netflix you guys can watch it right now if you have Netflix you must watch it um, if you are under yes if you are if you are under 18 please don't do that because there are a lot of hot scenes. Let's say hot scenes. <laughs> don't show your mom, don't show your dad. Okay. <laughs> Just watch it if you are over 18 years old. 18? Yeah. Mm -hmm. And we were crazy about the French history, especially about Louis the Fourteenth. Yeah, Louis, Louis the Fourteenth, and his brother Philip. Philip and uh, Versailles Palace. I actually I've been there before. And um you know I like French language, this kind of stuff. I have uh, friends in France, so it was very interesting just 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 talking. I work at Santander Bank Nathan? yeah, nice. He works with money, huh money. Jessica Iris. Aline, o trabalho de vocês é incrível. Obrigado, meu elogio. Com certeza, eu vou marcar vocês. Inclusive, o meu último post no Instagram foi inspirado no último vídeo do Júnior, sobre dificuldades para aprender inglês. Ah, Jessica, você mandar mensagem, né? Eu ainda não, não dei uma fuçada em todas as mensagens do Instagram, mas eu vou dar uma olhadinha e acho que você escreveu um artigo, né? Eu vou dar uma olhada, ok? Cool. I don't, I don't work now. I'm retired. Sofia is retired. Um I work as an English teacher for Junior Silveira. God knows. <laughs> so, Shandy wants a job. Shandy wants a job. He wants to work with us. Yeah. <laughs> uh, I don't work, just just study. Yeah, I don't work, I just study. OK, Julie, I just study. Aí você pode tirar o tu, né? Aí fica o oh, I just study. Aí fica certinho. OK, Gabi, uh, I work as a fitter. What does it mean, fitter? F -I -T -T -E -R. F-I-T-T-E-R. Fitter. É, isso aí é, tipo, pessoa que saudável, é né, um negócio assim? Não. É F-I-T-T-E-R. É alguma coisa de saúde. Não. Já vi isso em algum lugar. Serralheiro. É, serralheiro. <laughs> Wellington Mascarenhas. Guadazimim. É, montador, né? Editor. Mas se eu colocar aqui no word reference. É, tem aqui, ó. A person who installs. Pessoa que instala. Adaptador, ajustador, montador. Aqui aparece também, ó. É de forma, né? Pessoa que. De fit, né? Vem de fit, na verdade. Então, ele vai explicar para gente. I work as a driver. Então, ô Dante, coloca o R aí, tá bom? Driver. I work at Besni, a Atamiris. Uh, where exactly? In São Paulo? In Rio? Where, Tamiris? I work at, I work in a construction company, tá bom, Emily? Aí você coloca in a, in a construction company, I work as uh, a commercial assistant, ok? Aí coloca a de novo, <laughs> antes das profissões a gente taca o artigo a ou o N. I work at TJ in Minas. As uh, an assistant uh, administrative. Aí você coloca o an assistant. Beleza, Eric? Porque o, a, o assistant, assistant começou com um som de vogal. I work at my house. I, I work in my house. Or um, in my house. I work in my house. Tá bom, Luciana? I work in my house. Um, more here. I don't work. Just ah, eu já, já falei aqui o comentário da Julie. Ah, Wellington, montador. É isso mesmo, montador, Wellington. Ok, nice. Yeah. Thank you so much, man, for helping us. I work as a, as a André, business, business manager, businessman. Então, I work as a businessman. Acho que é isso, né? A Tati cortou aqui. Comentário dela, I work by myself, businessman, Bernardo, ok. Não é fácil, né, cara? Trabalhar por conta é difícil pra caramba. I work at Tati Magalhães Design as a graphic designer. Very nice. And one more question here. How do you say, uh, teacher, how do you say servidor público em inglês? So let's go to word reference. Servidor público. Servidor público in English. You can say I work for government. I work for for the government. Né? I work for the government. Ou seja, eu trabalho para o governo. né? Então, I work for the government. Porque a ah, ah, Tamires São Vicente, São Paulo, cidade vizinha de Santos, Tamiris. Quando eu for para lá, eu vou passar na Besni. É tipo pessoal quando você fala assim, ó. É, eu trabalho é, de home office porque apesar de ser um termo em inglês é, eles não dizem né, que trabalham fazendo home office eles dizem que trabalham de casa né? então é work from home eu trabalho de casa então isso para eles é o nosso home office é, então olha só como a ideia é diferente né então por isso que eu falo que quando eu falo assim ah, servidor público eu trabalho para o governo nem sempre a gente vai ter tradução específica ou usar a mesma ideia que eles têm. É, a gente tem que meio que adaptar algumas coisas, tá? Então, eu faço home office. É um termo que a gente criou. Então, aí você diz, I work from home. Trabalho de casa. Bom, é só para contextualizar aí uma, o exemplo que eu dei. Alright, so let's move on. Tem mais coisas aqui para eu mostrar para vocês de mais informações, então, aí vocês já utilizaram né, as preposições, os artigos. Acabamos de ver as frases de vocês. E quando você fala sobre você, além de tudo isso, tem também scholarship. Scholarship é a sua, os seus conhecimentos, o que você estudou, a faculdade, cursos que você fez. Né? Então, tudo isso é relevante na hora de falar sobre você. Então, I study. I study. Eu estudo. E, de novo, se você diz o nome da instituição, vai influenciar na preposição. Então, I study at AMB University. Eu estudo na universidade AMB. I study at Book College. <laughs> Book College. É para não falar o, a PUC, né? Book Book College. <laughs> E, e aí vem uma, uma é, é, só para diferenciar. É tipo a turma da Mônica quando faz um trocadilho com as um nome de bandas na né, empresa, tá? E então, uh, learners, se você estuda em uma universidade, você usa você usa, você usa university. So if you study uh, in a faculdade, you use college. And here You guys are like, what teacher? College means faculdade. Yes, learners, that's right. College means faculdade. Uh, if you use, uh, if you thought that college would be colégio or colegial, this is not right because it's high school. High school. So here I am. I'm going to write it down. Então, so, uh, university, universidade, college, faculdade e high school. High school é o colegial, ok? O colégio, como a gente fala aqui no português também, né? E university, a universidade é quando tem muitos cursos, né? É várias opções de, de estudos. É bem amplo, né? Tem muitas muitos cursos. Ah, agora, college, que é a faculdade, é algo mais focado, né? Dif diferenciado. Ah, lá no, no, no coisa no PDF, tá? A gente vai arrumar. Faltou um, um, um lzinho lá, um, um h no scholarship a gente vai arrumar no PDF e passar no Telegram. Cabeças irão rolar aqui hoje, learners. É, college, faculdade. Por exemplo, faculdade de letras, faculdade de medicina. Então, é uma coisa mais fechada, né? Voltada para uma área é, de estudo, tá? E high school é o colegial. Então, I study at... E aí, eu quero ver a opinião de vocês aí, os comentários. Onde vocês... Where do you study? Where do you study? And here we have... I study at IMB University. I study at Carlos Drummond College, sei lá. I study at e aí você diz o nome da escola, do colégio ou da sua da faculdade ou da universidade. Também escola, né? Escola também não tem problema. Vamos ver aqui os seus comentários. I hate this song. I study at PUC, São Paulo. Uh, I study at ECC School, uh, Francisco. Uh, a Gina colocou PUC. Um, I study at UTF-PR. Luana Pereira, I study at Unicesumar University. Drika por aí. she's our student. I study at Junior Silveira, okay. I studied I've already checked this. I studied at Uninovi, I think, university, and now I study English at Wizard English School. Okay. Dá uma arrumadinha no corretor aí, Gunnar. Me fez fazer a propaganda da escola aqui, mano. Pô. I study at FMU. <laughs> me direto sem perceber falando da escola, but it's okay, don't worry, I don't have this kind of things here. Well, I study at, no, I can't say it, I can't yeah. say it again. I study at Junior Silveira English School uh, in YouTube. Eric, I boa, thank you, man. Aí na hora que você for falar as redes sociais, você coloca a preposição on, tá bom? On YouTube, on Instagram, on Telegram, ok? On as redes sociais. Uh, more more Alane studies at Puk. Puk André. What does it mean? What it means old school? Old school is like um, É o cara, a, a pessoa, o termo para identificar quando você gosta de coisas antigas, você é roots, né? você é original, é, é velho. É velho. <laughs> E outras palavras, né? Tiozão, velho. Você gosta de coisa... Eu sou old school total. Gosto muito de coisas antigas. Então, é... raiz, né? Raiz. Old school, é. raiz. I'm old school. Sei lá, eu sou raiz. Algo é. nesse sentido. Um... I study at... Ah, já li aqui. Muito bem. I study at FMU University. I study at Uni... Uninov University. Francisco dando risada aqui. I studied, I studied photograph at Studio Fos em Santos. Wow, nice. I studied at Carlos Drummond de Andrade College. Quem é mais é também dando risada aqui? Não sei do quê. A Hannah, I studied at Leda Tarja College. E o flashinho, cadê o comentário do flashinho? Perdi. Pô, perdi o comentário do Junão. Ah, na hora que eu ia clicar, desceu aqui. Perdi o comentário do jornal. Aqui, I studied, I studied at Unixu. Okay. Hannah, I studied at Leda, já li. Ok. Alright. Let's move on, learners. Tem mais informações pessoais para a gente ver aqui. Como o free time. Free time é o seu tempo livre. O que você gosta de fazer no seu tempo livre? Sim, são informações que você pode colocar como pessoal também. Toda, as conversas não vão ficar engessadas, sabe? Então esse, esse é o esquema. Você pode ab abrir né, os horizontes e falar sobre outras coisas de você. Então, in my free time, in my free time, o que, que eu faço? In my free time, I tem um I aqui, ó, tá vendo? I go to the park. I go to the park. I walk my dog. I walk my dog. I cook. Yes, I cook. Yeah, master chef here. I play games. I play the piano. I play the piano, and I binge watch on Netflix. I binge watch on Netflix. Binge watch é um termo que significa maratonar, né? Maratonar é que fala quando você pega uma série aí, assiste um 300 episódios, você está fazendo um binge watching. So, what do you like to do in your free time? Please let me know. So you write it down. In my free time, I, and then you put your answer. You can start with a verb, you know. I go, I walk, I visit, I play, I watch, I read. And then you use a compliment. Let me see your answers. Free time significa tempo livre, yes. Andrea Neri, yes. Free time, João Paulo. In my free time, I play PUBG light, light with my friends. And you were invited, thank you, man. Thank you. I've never played this before, I don't know what it is, but if it's a game, I'm in. In my free time, I study English and watch The Office. It's supposed to be a, a series, I think. In my free time, I read books. Lucas duke Very nice. Rodolfo Santos. In my free time, I play the guitar and play video games. Games, games, games. The best thing ever. In my free time, I love to sleep. I work a lot. Yeah, Isabel. Sleeping is very, very nice. In my free time, I watch animes series, series, Joenderson. Yeah, I like watching animes too. Now I'm watching Baki, O Campeon, on Netflix. Amazing. In my free time, I play the transverse flute. Oh, Gi, very nice. She's our student, huh, by the way. Thanks for being here, G. Um beijo in my free time i read books and i study english amaiza yeah in my free time i watch shiha <laughs> new series luciano okay shiha she, -ha. she -ha is a classic shiha is old school you know old school in my free time i watch series watch movies and read books okay you use giz giz Dante, in my free time I play game, uh, cook and play chess, xadrez, chess. A Aline vai write aí, chess. In my free time I bench watch on Viki. Viki I've never never watched this before. Is it a movie, Siri? What it is? What is it? Uh, chess. xadrez, Yes, chess. In my free time, I study Spanish and English. Very nice, Hannah. Are you sure? You're not lying to me, huh? Wellington said, I don't have free time. I don't have free time. Oh, man, you should have it. And just one more answer Mundo Gunner. In my free time, I listen to music and, uh, and record videos on YouTube. Oh, so are you a YouTuber? Are you a YouTuber? Are you a YouTuber? In my free time, I play soccer and read books. I play the piano. Very good, Bernard. A gente o the artigo the antes de instrumentos musicais. okay? The, the piano. Gabi, in my free time, I watch uh, Friends. Friends, I'll be there for you. All right. So there's one more thing that I want to show you about uh, personal information. Not exactly personal information, but you show your intentions, your future plans. Yeah. So when you have a future plan, of course you're going to use um, will. It's it's here. Yeah, will or going to. But you can also use intend to, and would like to. Para mostrar planos futuros, intenções que você tem, né? É, também entra como informações sobre você, né? Informações pessoais. Então, ó, I intend to. Eu tenho a intenção, ou seja, eu pretendo. E atenção, porque aí muita gente se confunde. Quando você fala pretender em inglês, pretender pode ser que você escorregue e falou, opa, pretender é pretend. Mas isso aqui é um falso cognato, tá? Pretend, na verdade, significa fingir. Olha só que coisa. Fingir. Pretend é fingir. Não é pretender. Agora, pretender é intend. Intend. Porque você tem a intenção. Pegou? Você tem a intenção. Então você é intend. Não usaremos mais pretend, ok? Esquece ele. Intend e se você tem a intenção de fazer alguma coisa, você intend to. Então, I intend to to travel next year. Quando tudo isso aí passar, né, a gente poder sair de casa, I intend to travel next year. Eu pretendo viajar ano que vem. Eu tenho a intenção de viajar no próximo ano. OK? Então, vamos ver aqui, ó. I intend to travel to Acapulco. Para conhecer o hotel do Chaves. Quero muito fazer isso. Mergulhar na piscina, lá, que o seu madruga caiu, né? Que o seu barriga também. Ó, uh, I intend to buy a house in Orlando. Que sonho. Só os só sonhos humildes. I intend to teach many learners. Eu tenho a intenção, pretendo ensinar muitos, muitos alunos. I intend to lose weight. Lose weight perder peso. Yes, learners. I intend to lose weight and uh, I intend to spend more time with my family. Passar mais tempo com a minha família. That's what I what I want. Ou você pode usar ao invés de intend to, would like to, would like eu gostaria. Então eu tenho eu, eu pretendo ou eu gostaria. No fundo a gente vai acabar caindo na mesma ideia, né? Então ou vocês usam I intend to Oh, I would like to. Pode misturar aí. Eu quero saber de vocês. What do you. What would you like to do? What do you intend to do? You know, tell me about your future plans, please. Let I me mean, know. Usando o intend or o would like. Let's check your answers. Aline said, I would like to travel to Greece. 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 O André Luiz pretender é o que mesmo? Uh, pretender é intend, intend, ok? Sempre entendi errado. Uh, pretender, full Fighters, é tem uma música, né? E tem também tem uma banda, né? The Pretenders, que é tipo os fingidores, né? Os, os impostores, alguma coisa assim. ir? Okay? <laughs> so Peaceful. antiga. to <laughs> old school. I intend to work with business, a Isabella. I intend to move to Canada, João Paulo said. I would like to live in New York. A median. Oh, what a dream. I intend to teach many learners, Dante. Okay, brother. I intend to go to travel. Sostness. Alright. I would like to travel to Canada. Eu já vi, né, um, Francisco? I intend to travel to Natal para ir a um show do Now United, uma banda que eu amo muito. Ah, você falou, né, Francisco, dessa banda anteriormente. Acho que você falou isso numa outra live. I intend to be fluent in English. I intend to be, tá, Jefferson? Coloca o to, o, o be aí. Aí fica, beleza? Porque eu pretendo ser, né? Então, to be. I intend to travel to. I, int I intend to travel next year. I, tend to, I intend to travel. To Switzerland next year. I intend to travel to Switzerland next year. Oh, nice! And eat chocolate. I would like to travel to New Zealand. Jairine colocou New Zealand. Ah, nice place. I've never been there. Just, I've just seen pictures, and that's what I, that's what I know from there. I intend to become fluent in English. Stephanie Souza. Yes, you are on the way. Being here shows that you are on the way. I would like to go on vacation, okay, Wellington. Go on vacation. I intend to speak English very well. Magda, thanks for being here. You are on the way. And one more answer here. I intend to travel next year to Orlando. I would like I intend to travel to Orlando next year. Okay? Vamos deixar o next year pro final. Vai ficar bonitinho. Suzy Castro. And uh, I intend to meet my family and friends after this lockdown yeah I miss I miss some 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 relatives I would like to travel to England okay Maiza to England point to and one more comment here I would like to be rich I would like to be rich someday <laughs> Yes, Eric everybody wants to be rich and. One more information here, learners. Tem o will e going to, né, que mostra futuro mesmo, né? Tipo, eu vou. É, aí já é um. Eu já expliquei em outros vídeos, né? Mas para dar uma passada rápida aqui, basicamente, I will, é o futuro, eu vou, algo nesse sentido, né? Português, falando bem grosso, grosseiramente, né? E I am going to também é tipo eu vou. Só que a diferença do will é que ele é um futuro não planejado. Você não sabe se ele vai acontecer. Por exemplo, ah, eu vou viajar é, em dezembro. Só que eu não comprei passagem, não fiz reserva de hotel, não fiz nada, então eu vou viajar. Agora, se você fala eu vou viajar, com certeza, I am going to travel. Isso quer dizer que você já comprou as passagens, já fez reserva no hotel já, enfim, já programou toda a viagem, o roteiro, tá tudo pago, então é certeza absoluta que você vai. Então, will é o futuro não planejado e going to é o futuro planejado. OK? Então eu posso usar qualquer um dos dois. I will visit my parents next year ou I am going to visit my parents next year. I will ou I am going to buy a house. in 2022 I will or I'm going to get a better job soon. Conseguir um trabalho melhor em breve. I will or I'm going to learn how to cook. I will or I'm going to help many learners. Ajudar muitos alunos. What about you? Tell me Uh, your future plans using will or going to, please. I will, I am going to, detalhe importante, depois de will, você nunca vai usar o to. O to só vem depois de going, tá bom? I will, e depois coloca direto a frase. I will visit, I will buy, I will get, I will learn, I will help. Só vai colocar o to com o going to. Ok? Ok? Vamos ver aí as frases de vocês. I am I'm going to travel to Lisboa yeah, with my mother next year. Lisboa, nice. I will travel to London someday. Yeah, José Alves. Um, I intend to meet my fam... Ah, já, já li aqui. I'm going to Belo Horizonte... Já li também. <laughs> I will to... I Francisco, beleza, só so tirou o tá bom? I will travel to Berberi someday. Eu não conheço, Berberi eu não conheço. É Drica, por aí, acho ali. I will get a better job soon. Yes, Valdecir. Someday é o nome de uma música que amo, é do filme Zombies, Francisco, Canada. Someday, veio da música do Nickelback. I will be fluent in English, Eric Carvalho. I'm gonna I'm gonna live by myself someday. Very good, Gabi. Awesome. I'm going to travel to Greece next year, Aline said. F Silva, I'm going to visit my parents next year. Good. I will get married in twenty twenty-two. o get depois will, tá bom? I will get married. Vou me casar. No, don't do this i'm gonna live by <laughs> <laughs> i'm just kidding i love you It's the best thing ever yeah. getting married is the best thing ever i will visit my cousin in belgium belgica or oh. Pigeon games or oh. i'm going to sleep <laughs> <laughs> o bernardo said ah barberibe bar, be, ber, ber é aqui perto de onde eu moro <laughs> okay, Xandji, sorry And I'm going to visit my brother tomorrow. Ok. Ah, a Gi tá, tá rindo aqui. <laughs> um, I'm gonna live by myself. Já ali já. I'm going to visit my mother in Bahia, in December. Oh, usou as proposições certinhas, né? Oh, estado, né? E o mês. Ok. Um, more comments. Eu tô lendo os comentários aqui. É isso. Uh, mais um, o Xande, vai apanhar. <laughs> é, cara, vou tomar uma de direita hoje. I'll be fluent in English. When should I use being and to be? Boa pergunta, só, só tenês. Basicamente, o be é ser, estar, e being é tipo o gerúndio, vamos dizer assim, do be. É tipo sendo, estando, tá? Grosseiramente falando. Claro que a gente precisa de uma aula para explicar com mais detalhes, mas é tipo work, working. Study, studying. Be, being. Tipo isso. I will get married in 2021. Some advice, João Paulo. I, I, I will get married. Beleza, João. Pode tirar o to. E o advice que eu tenho para você, there isn't a good advice. She is always right. This is the best advice ever. She's always right. Okay. Don't, don't argue. Don't argue. She's always right. Ela está sempre certa. Esse é o conselho que eu dou. She's always, always right. And fine, oh, that's it. Yeah. Thank you. Here you guys have my social medias: YouTube, Instagram, Facebook. You can follow me there, okay? Junior se em todas elas caso você ainda não me segue. Eu ia fazer essa live no Facebook também, mas eu falei, eu vou fazer no LinkedIn. Pra, pra galera de lá, né? Tem uma experiência no LinkedIn. Mas aí, aqui me bloqueou, não sei o que aconteceu, acho que ainda não tá, não foi. Não foi só no YouTube essa live aqui. Mas semana que vem, farei no Facebook. Também, ok? É o Xandina aqui, ó, she's always right. <laughs> Todo mundo concordando. She's always right, she's always right. Eric Carvalho, pode sim, Eric, usar o go to com gonna, né? Tipo, é o informal do going to, beleza? Alright, learners, não se esqueçam que é, o material dessa aula que eu usei aqui está disponível no meu grupo de Telegram, tá? Eu, eu vou ajustar, vou ajustar aquele, aquele rinho de ortografia, né? No Scholarship, e vou reenviar o material assim que a live acabar, tá bom? Uh, Gi, um obrigado, G, Um beijo para você, minha querida. Sempre aí com a gente. Obrigado. Uh, José Alves, this was a great class. Thank you very much, man. Maísa, good night. Thanks for being here. Lucas, thanks teacher, thank you for being here, thank you. Agi, mais uma vez, sempre com a gente. Uh, Suzy Castro, Berberibe fica perto de Fortaleza, tem duas praias, Morro Branco e Praia das Fontes. Suzy, oh, que beleza, que bom seria poder viajar. Imagina um mundo que a gente pode viajar, gente, imagina um mundo onde a gente pode respirar <laughs> sem a máscara. Imagina um mundo que você pode cair de cara no chão, lamber o asfalto e não acontecer nada com você. Imagina só, que be... éramos tão felizes e não sabíamos. Que saudade de pegar uma fila, de pegar um, uma fila do pão, uma fila do INSS. A, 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 né? que, que saudade. De ir no banheiro público. Ir né? no banheiro público, né? <laughs> Que saudade, né? Porque, bom, a gente já ia segurando aqui nas paredes, né? para não encostar, né? É. Já era, era bom. Agora nem lá a gente pode. Meu Deus, que vontade de pegar um Danete assim, né? No meio da. Yeah. Sai do mercado, enfiar o dedo assim no Danete e dar aquela. Hum, que beleza, que saudade. De comer um Doritos, né? Enfiar a mão no Doritos dentro do carro, assim, ó. McDonald's, as batatas fritas. Sem se preocupar com o -gel. Agora não, o -gel, ó, tá as mãos tudo arranhada, tu... tô... Tanto álcool Tanto Tudo descascando. Dá até para ver o osso assim da mão, ó. Corroendo. Minha prima que fala, eu estou usando tanto álcool gel que se eu chegar perto do fogão aceso, eu pego fogo. A dela está Del falando isso. Eu uso tanto álcool gel que se eu chegar perto do fogo, do fogão, eu pego fogo. <laughs> uh, yeah. Learners, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado, se divertido, aprendido também. Claro, a gente precisa praticar mais, né? Essas informações pessoais tem muito mais. Mas foi aí um, uma, uma base, né? uma pequena base para a gente poder formular as primeiras frases e não ficar tão nervoso assim na hora de responder coisas sobre você. Isso vai te ajudar a ter uma base legal para você, claro, aplicar, acrescentar mais informações ao longo das suas conversas em inglês. Na próxima semana estaremos de volta com mais uma aula ao vivo em tempo real às 7 h aqui no YouTube, no Facebook também. Ok, me siga lá em todas as redes sociais. Se você não me segue lá no Instagram, me segue lá. Eu posto conteúdo todos os dias. Meu Instagram é o Silveira. Pode mandar um DM lá para mim que eu respondo. Posso demorar, mas respondo. E vou ter o maior prazer em ajudá-los com mais dúvidas lá. Agradeço a todos vocês que participaram aqui dessa live. E nos vemos na próxima terça, 7h19. Aline Luigi, thank you very much, guys. So that's it for today. Thank you so much guys for watching. E Lembrem-se todos vocês. Lembrem-se. See you around. Have a good night.